Então, deixa eu ver se eu entendi. Você espera que eu acredite que você, dormindo, comeu o pote inteiro de sorvete sem acordar? Bem, e você espera que eu acredite que você fez? E quem, dormindo, come usando uma colher? Pessoas com boas maneiras. Você não passa de um ladrãozinho barato. Você é ladrão. Não, você que é. Não é você. Não, é Não é você. você. Não, Não é você. Não é você. Ah, sim, muito assustador. Eu preciso pegar um pacote muito delicado deste lugar muitíssimo perigoso. Montanha Eruptos? Montanha Eruptos? Sim, este é o nome do lugar. Eu posso sentir dentro de você a bravura necessária para cumprir essa missão. Não você nem tanto. Eu poderia enfrentar o perigo também. Sim, não espere por nós. Vou bater nele. Ele só está brincando. Agora, olhem só. É isso que vocês garotos nunca devem esquecer. Nós temos entretenimento de primeira classe, salão de dança e comida fina. Maxey, olha! Sorvete grátis na entrada. Sorvete! Volte aqui, seu pequeno bastardo. Ei, garçom, traga uma outra rodada para este homem. Sorvete? Eu sinto o cheiro de sorvete.